No meu quadro é vermelho. Ele que representa a equipe VFX, categoria até 70 quilos. Senhoras e senhores, recebam Bruno Palhares. E no meu quadro é azul, representante da equipe BH Rios, categoria até 72 quilos. Senhoras e senhores, recebam. Oh!
oitavo resultado final. Que não tem ganho. Aí eu cansei. E o vencedor por 29 a 28.